Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, me chamem de vez no canal. Gente, é sexta-feira, eu vou gravar um vlog pra vocês no meu final de semana. Como vocês viram aí, eu fui no salão hoje, agora já foi uma noite, cheguei em casa, tomei um banho, toquei um cabelo, ó, mostrei pra vocês que eu alisei meu cabelo hoje no salão. Só que eu acabei de alisar o cabelo e prendi ele, porque eu não gosto de cabelo solto, gente. Não consigo mesmo o cabelo ficar solto. Porque sempre usei mega hair, então eu tô acostumada com aquele curtinho, olha, tá vendo que tá bem curtinho? Não tô acostumada com ele solto, não. Daqui a pouco eu vou prender, porque tá muito calor hoje. Eu tô aqui no banheiro, acabei de tomar um banho. Vou passar um creme na minha pele, porque eu vou sair daqui a pouquinho. Prontinho, gente, já prendi meu cabelo, ó. A gente não aguenta a cabeça de jeito nenhum. Falei pra vocês que eu vou na casa da minha sogra. Eu vou lá, mas não vou filmar, porque eles não gostam de aparecer, né? Minha casa deles, privacidade, então não vou filmar lá. Eu vou continuar amanhã, no sábado. Amanhã tem uma festa minha de 15 anos. Elas comigo, com certeza. Aí tô aqui, ó, passando esse creminho aqui da Avon, né, de pele, de clarear a pele. Passando aqui pra hidratar um pouquinho minha pele. E vou lá. Vou mostrar pra vocês, ó, como o cabelo fica bem lisinho, tá vendo? Olha. Bem liso mesmo ele fica. Eu uso o salão lá, eu mostrei pra vocês no salão, né, qual que eu uso lá. Filmei um pouco pra vocês lá. E eu soltei ele pra mostrar pra vocês como é que ele fica solto. Aí, ó, fica bem lisinho mesmo. Dura, numericamente dura em torno de 2 meses liso. Aí só que eu deixei essa vez, deixei 3 meses e 15 dias sem alisar. Aí tava terrível minha raiz. Mas dessa vez não vou deixar 3 meses não. Eu vou, em dezembro vou alisar de novo. Aí ficou assim, bem lisinho, né? Mulher cabelo liso caiu com ninguém, né, gente? Muito bom. Oi, gente, bom dia. Já é sábado, agora são 11h20 da manhã. Vou começar a fazer meu almoço. Que vai ser um almoço bem facinho, gostosinho, que vai ser um estrogonofe de frango, batata frita e um arrozinho branquinho. Vou começar pelo meu arroz. É, porque eu gosto de deixar meu arroz descansando. Eu vou colocar um pouquinho de óleo no fundo da panela. E coloco meu arroz. Vou deixar ele torrar, para depois colocar o alho e o sal. Ele tá bem torradinho, eu vou colocar o alho já socado com o sal. Colocar uma quantidade boa de alho. Aí eu vou misturar. Deve até ter uma torradinha, olha, tá vendo? Eu gosto assim. Aí eu misturo bem. Agora eu venho com a minha primeira água. E vou tampar, deixar cozinhar, depois desligo. Descansando por uns 20 minutos a 30. E coloco a segunda água. Prontinho. Meu frango já tá cortadinho, ó, em cubinhos. Vou temperar ele com alho e sal por enquanto. Aí na panela eu tempero ele com os outros temperinhos, né? Que eu gosto caseiro. Vou colocar aqui um pouquinho de alho a mais, porque aqui tem 1 quilo de peito de frango. Desfiado não, gente. Peito de frango. Eu vou dar uma mexidinha aqui. Vou começar a fazer meu estrogonofe. Vou começar colocando um pouquinho de manteiga na panela, que eu não gosto de fazer com óleo, com manteiga, fica mais gostosinho. Pra derreter aqui. Ó, já derreteu. Agora eu venho com o meu frango picadinho. Aí agora eu pego os temperinhos pra colocar aqui. Vou colocar a páprica defumada. Adoro colocar ela, com um gosto bem gostoso. Ó, coloquei um pouquinho. Agora eu vou colocar cheiro verde. Cheirinho verde. Também vou colocar pimenta do reino moída. E por último, coloco
esse temperei aqui de sazon de frango. Isso é opcional. Quem gosta, coloca. Quem não gosta, não precisa colocar, não. Aí, ó. Coloquei metade do pacotinho. E agora vou dar uma misturadinha nele. Gente, vou colocar a segunda água do arroz. Ó. A quantidade é essa aqui, ó. Pra não ficar muito aquele arroz papento, sabe? Vou cobrir ele. Meu frango tá quase já secando a água, tá vendo? Aí quando ele secar a água, eu vou deixar dar uma fritadinha. Ele cozinhou, eu não coloquei água. Tá vendo como ele ficou? Bem cozidinho, tá derretendo. Ó, tá secando, esperar dar uma fritadinha nele, aí eu coloco os outros ingredientes. Prontinho, já fritou. Agora eu vou colocar esse molho de tomate que eu tinha congelado aqui. Coloca ele todo. Eu vou dar uma misturadinha. Vou colocar uma colher cheia de ketchup. Agora eu venho com meu creme de leite, uma caixinha. Vou dar uma mexidinha. Gente, agora o segredo final é o requeijão cremoso, que fica uma delícia no estrogonofe. É um sabor totalmente diferente. Vou colocar aqui umas 3 colheres bem cheias. Ó. 3 colheres. Quem quiser pode substituir o creme de leite pro requeijão, um pote inteiro. Agora dou uma mexidinha no requeijão aqui. Agora vou colocar só um pouquinho de água pra tudo dar uma fervidinha. Aí rapidinho desligo. Só um pouquinho mesmo. Vou mostrar pra vocês como meu arroz ficou bem soltinho, olha. Olha só. Como fica muito solto. Fica uma delícia. Só prontinho. Já montei o meu prato, estrogonofe, arroz e batatinha. Agora eu vou almoçar. E olha só quem apareceu, o cabelo solto. Gente, tô arrumando pra mim ir pra festa. Eu coloquei o meu macacão. Vou fazer aqui uma maquiagem bem basiquinha, porque já é 8h02, a festa começou 8 horas. Vou fazer uma maquiagem básica pra mim ir. Hoje tá muito calor, pôr o cabelo aqui pra trás, porque tá muito quente. Vou deixar aqui e vou maquiar aqui rapidinho. Gente, como eu falei, tô em festa de 15 anos. Eu vou gravar um pouquinho pra vocês da festa, né? Não muito, porque vai ter muita música. Não pode gravar muito porque vai ter direitos autorais no vídeo, né? E também, gente, a festa de... que eu postei o vídeo aí da festa da minha sobrinha, da Alice, de 5 aninhos. Muita gente perguntou se foi muita gente, se faltou muita gente, se sobrou muita comida. Não, não faltou muita gente. Foi bastante gente, só que eu não mostrei no vídeo, porque eu com medo do povo não gostar de aparecer no vídeo, né? Porque sobrou muita coisa, porque nossa família é muito exagerada. A gente faz muita coisa mesmo pra sobrar. Só que foi bastante gente mesmo. Que a gente chamou, foi bastante gente. Isso era do mundo de vocês. Tinha faltado gente e tal. Então não faltou. E a gente faz bastante comida mesmo. Porque nossa família gosta de fartura, né? O melhor é sobrar do que faltar.
coração prontinho. Make basiquinho, um batom nude rosado e prontinho. Gente, olha só, esse é meu look. Mostro pra vocês aqui mesmo no... de frente, porque o meu quarto tá muito escuro. Tentei mostrar no espelho, só ficou escuro demais. Aí aqui é um macacão, ele é aberto aqui. Aí ele é bem abertão aqui, ó. No... em pé. No pé dele é bem aberto. Aí prontinho. Eu vou pegar carne e refrigerante, porque churrasco é 15 anos americano. Aí cada um leva refrigerante e uma carne. Tá aqui. Gente, ó, chegamos aqui na festa. Já filmei a minha pra vocês verem. Chegou pouca gente ainda, vou esperar um pouco chegar. Vou filmar muito porque, né, não conheço quase ninguém. Gente, olha só, aqui é o cantinho mineiro. Tá vendo? Pra gente servir aqui. Não tô filmando muito porque tá muito cheio, tá escuro, tá vendo? Olha. Só tem feijão tropeiro, tem bananinha, tem ovinho de codorna. Isso aqui é linguiça, salgadinho, negócio frito. Tem várias coisinhas aqui. Gente, olha só, peguei aqui o cantinho mineiro, várias coisinhas. Aqui é do Vinícius, ele vai pegar carne de churrasco também. Aí, ó, aí tem refrigerante e o povo tá ali. Só agora peguei um tropeiro, vou comer aqui. Ah, que coisa mais linda, neném. O bolo, parece que é de morango com ninho. Isso aqui não vou comer não, que é o meu Vinícius, eu não gosto de bolo assim não, aí eu dou pra ele comer. Gente, cheguei em casa já, são quase 1h da manhã, vou encerrar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostar, clique no like, inscreve no canal no próximo vídeo. Beijão.